fechar uma faixa, eu vou sair. Mas com essa bandeira? Mas o que foi com o lugar que eu vi? Ah, foi isso que eu finalizado, sou mal. Cadê o Titio? Ali, lutando ali. Yeah.
Não, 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 não. Tá quanto? Tá quanto? Eu vou descer pra 64, segura na 64, tá aí no juiz, né?